Olá, eu sou Fabiana Castelo Branco de Santana e o trabalho que eu vou apresentar tem como tema Moralidade Infantil na Escola, uma discussão curricular na educação infantil da Rede Pública Municipal de Feira de Santana. O trabalho tem como objetivo discutir a importância de considerar a formação moral das crianças como parte integrante do currículo escolar na educação infantil. O problema de pesquisa se assenta no seguinte questionamento: qual a importância de considerar a formação sociomoral das crianças como integrante do currículo escolar na educação infantil? A pesquisa é de natureza qualitativa e o aporte metodológico foi a pesquisação, na qual pesquisadores e atores estiveram envolvidos conjuntamente em todo o processo de construção. Sendo assim, a pesquisação se revela como uma metodologia favorável a promover formas de intervenção coletiva. Contou com a participação de 80 professores com regência, com atuação em regência de classe da rede, e a coleta de dados se deu por meio da aplicação de questionários. Foi uma pesquisa que aconteceu entre os anos de 2014 e 2015, durante uma das etapas do processo de construção da proposta curricular da rede da educação infantil, e ocorreu através de uma proposta de formação em serviço. Os encontros formativos eram mediados pela equipe técnica da Secretaria do Município, com a participação de um professor por escola indicado, seguindo alguns critérios. Em relação às conclusões do trabalho, o trabalho indica que quanto às concepções de professores e professoras sobre a importância do trabalho para a promoção da autonomia, as respostas se aproximam do que os teóricos defendem, onde se revela a ideia de que a formação moral tem o objetivo de colaborar com a formação de personalidades autônomas e dispostas a conviver de forma cooperativa. Quanto ao conceito de educação moral, as professoras indicam concepções alinhadas com os referenciais apresentados, referindo-se à educação moral como aquela que prima pelo respeito ao outro, o respeito à diversidade, às leis instituídas, direitos e deveres dos sujeitos, às questões éticas e aos princípios de convivência harmoniosa e cooperativa na sociedade. Elas afirmaram, em sua maioria, considerar a escola um lugar privilegiado para que a construção da autonomia fosse favorecida, né? Já que a escola é um grupo social mais amplo do que a família, onde a criança ali ela vai estar diante do desafio de se relacionar com seus pares, espaço onde se deparam com situações de conflito interpessoais, onde deve ser realizado um trabalho pedagógico voltado para este fim. As professoras também percebem o ambiente de sala de aula como um espaço de formação moral, ou seja, compreendem que esse ambiente ele pode interferir na formação moral das crianças, ou seja, quanto mais autoritário ele for, mais ele vai reforçar a heteronomia, e quanto mais cooperativo ele for, ele vai colaborar para a formação de uma criança, né, que possa desenvolver a sua autonomia. Então, elas dizem que, né, nesse ambiente, as crianças são encorajadas a cooperar entre si durante a rotina, dividem materiais, brinquedos, objetos, zelam pelo espaço, pelo bem-estar coletivo. Mas foi percebido também, em contrapartida, a falta de clareza, né, em algumas situações, no questionário de alguns professores que colaboraram, em relação à falta de clareza sobre o que significava ambiente cooperativo, já que, para caracterizar, os professores consideravam momentos isolados, onde as crianças demonstravam um ou outro comportamento cooperativo. O instrumento de pesquisa também revelou que 58% dos professores incluem nos seus objetivos de aprendizagem a formação moral e citam algumas metodologias como rodas de história, rodas de conversa, construção de combinados, projetos didáticos, resolução de conflitos, vivência de atividades de cooperação ou com regras, dramatizações, uso de vídeos, realização de rodas de autoavaliação, de assembleias onde são expostos os pontos de vista, né, das diferentes crianças envolvidas nos conflitos, discussões de situações do cotidiano em busca de solução de problemas, enfim, estratégias diversas para trabalhar a formação moral da criança. Segundo as professoras, com esse trabalho elas desejam, em síntese, que as crianças aprendam a conviver melhor para a manutenção de uma sociedade mais harmônica. E algumas professoras também afirmaram realizar de forma sistemática um trabalho com este fim, declarando, né, que não conseguiam realizar, né, de forma sistemática, mas faziam de uma forma pontual,
genérica ou esporádica, né? Quando havia uma oportunidade, conversavam com crianças a respeito da temática. Quanto ao conhecimento do estágio moral em que a criança com que atua se encontra, apenas 3% dos professores colaboraram com o questionário souberam identificar e descrever. Os dados obtidos na pesquisa revelaram às professoras que elas conhecem a educação infantil, elas reconhecem a educação infantil como um espaço privilegiado para investir na qualidade da educação moral e que assim, né, através desse trabalho, elas podem influenciar de forma positiva na formação das crianças para que elas façam a diferença numa sociedade mais ética. Há uma clareza por parte das professoras, né, quanto ao objetivo do trabalho, mas houve também uma parcela de professores que delegam a responsabilidade com a formação da moral das crianças exclusivamente às famílias, revelando uma visão frequentemente combatida de uma escola que se responsabiliza apenas pelas questões cognitivas. E nesse aspecto, os teóricos enfatizam, né, o papel de interdependência e colaboração entre a família e a escola para a formação dos sujeitos nessa perspectiva mais integral. Apesar das professoras reconhecerem ser a formação moral uma necessidade para a formação da criança e inserir na proposta curricular de educação infantil do município, os dados obtidos na pesquisa mostram que há uma lacuna em sua formação, seja ela na formação inicial ou continuada, para o trabalho com o tema, o que revela certa insegurança para a implementação do trabalho previsto no documento. Essa situação aponta, né, para a necessidade da Secretaria Municipal de Educação inserir nos projetos de formação continuada essa temática, assim como também estratégias de acompanhamento e avaliação dessas práticas formativas. Cabe ainda no percurso de profissionalização docente apontar que a escola ela é um espaço de formação também desse professor, ela pode ser um espaço de protagonismo na busca pela formação dos seus professores, tendo a escola como um ambiente de pesquisa baseado no diálogo, na partilha de conhecimentos, tomando o próprio cotidiano escolar como referência, né, para que de forma reflexiva, de modo reflexivo, os professores possam enfrentar os desafios vivenciados no cotidiano escolar. É importante salientar também a necessidade de que o trabalho com a formação moral seja institucionalizado pela escola, né, que ele não seja um trabalho pontual de um professor ou outro, né, que ele seja institucionalizado na escola, já que a formação moral deve ocorrer de maneira experiencial e também a partir, né, da participação coletiva de todos os atores envolvidos na formação dessas crianças, sejam eles gestores, coordenadores pedagógicos, professores, funcionários, crianças e suas famílias. Obrigada.